Estamos de 4 de fevereiro, estamos no começo. Caralho, pai. Hoje é guerra, meu. Vai sair guerra. Hoje é guerra. Militar contra civil. Militar contra civil, hoje. É guerra, meu, é guerra. Hoje é guerra. Aqui não há ninguém que está a ocupar lugar. Se tivesse a ocupar lugar, está bem. Vocês têm direito. Mas só que me tirar de você está vamos matar. Vamos nos matar. Vamos nos matar. Eu não vou atirar ninguém sem uma pessoa. Atirar do jeito que você vai pegar um pau. Vou atirar para você porque aí também vou afirmar. O senhor não tem problema. O senhor não vem. Aquele senhor, nós é que lhe metemos lá. Nós é que lhe metemos, Tenente. Nós é que metemos aqueles companheiros. E quando você partiu a casa deles, eles concordaram para você que eu é que fui chamar. Isso é contra a lei, partir a casa das pessoas. Mesmo eles que são burros, vocês a partir a casa de Buloco e ele a ver se fosse comigo uma capa. Está legalizado. Vocês vieram com vocês, são militares da presidência, de tomar conta o presidente. A lei para isso. A lei para isso. Vocês têm direito de tomar conta do camarada presidente. Aguarda só, Pedro. Não, mas eu não quero ninguém que me fique. Não, ele falava assim. Enquanto nós vamos começar, sendo militar do presidente, isso é crime. Tirar o pau da minha casa. Isso é crime, isso é crime. Depois de vocês mandarem os chefes com patente, não tenha dignidade. Vamos tirar mesmo. Vamos ir até ali, lá no 10 de dezembro, que vocês são tropa de presidente. O Zé Eduardo dos Santos que mandou invadir o posto. Traz o camarada tenente ou o camarada Chaunda. Ninguém tem medo do Chaunda. Eu falei com o camarada Chaunda. O camarada Chaunda disse, ninguém quer criticar um cidadão afrano. Ele aqui não vem até ignorar as pessoas. Só está mandando foda porque sabe que tem batalhão. Vosso lugar é ali. Ali. Quem entrar ali, vocês é matam. Quem entrar ali, com a chapa. Não, tá mandando fazer certo. Porque, olha só, o tribunal é lei. O tribunal é a lei. Lei o quê? Tá bom. Lei o quê? Tá bom. Se o chefe está falando isso, tá bom. Nós também não lutamos. O chefe está dizendo que não faz dentro da minha casa. Dentro da minha casa. E não vou admitir nenhuma tropa. Nós não estamos ocupando. Invadir o posto. Você fazer certo, estou te falando mesmo. Tenente Carlos. Venha ver, está a firmar. É a ordem da administração do Bela. Nós somos a tenda da administração do Bela. Ei, a Catana, mano. Dá aquele que tem pé. Por isso você não está na vida. Faz certo, também. Hoje é guerra. Faz certo, homem. Ninguém está a meter chapa. Ninguém está a meter chapa. Tá, mas tem uns pau assim. Vou te falar uma coisa. Mas aquele chefe, é chefe que ainda, daquela vez que ele veio aqui. O problema é que vocês... O PC daquela vez, partiu ali a casa, disse, mãezinha, mãezinha, não há culpa ali, não há culpa ali, não há culpa ali. Põe tudo aqui. Segunda-feira, eu vou morrer na tribuna, de ali. Não é simplesmente. Então, pra que ele não veio? Por que ele não veio? Porque a casa dele está ali na tribuna. Olha, ela não vê por quê. Mata. Até não tem filho. Eu já estou aqui. Está me marcando. Vai o quê? Você está a conversar conosco. Estava me mostrando. Coronel, não entende por quê.
Como eles já comeram dinheiro, os vossos chefes, nós já sabemos, já fomos informados, comeram dinheiro para fazer uma unidade de chapa. Afinal, é aquela puta da chapa que ele fez. Agora, como não tem terreno, para que aquelas naves tudo já venderam? Quero aproveitar aqui. Nós sabemos toda a informação que aqui. Não somos burros. Se estamos a agir assim, não somos burros. Segundo aquela palavra que ele faz, não vem a porquê. Não é só uma obsessão ser humano. Hoje não, o presidente vai mandar destruir uma casa, é mentira. O presidente manda notificar, traz documento. Ele traz o documento do governo provincial de Luanda. A fiscalização e nós vamos conversar. E pensa que nós não sabemos ler, aquilo é uma matumba. Ainda que vem lá do Quimbo, fica aqui duas semanas, mas já sabe tudo. Ele sabe isso porque ele é chefe e tem a prova. Já começaram a partir a partir do Cauê dele, do Futungo, e continuam a ser, mas vocês vão morrer desgraçado no nome de Jesus. Mas eu estou a falar que o Vandune foi que tirou a plantação no ano a Somália. Cuidado. Só mesmo vir fardado, 50 pessoas aqui é crime.